Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje estou trazendo pela primeira vez no canal FunRace 3D. Este jogo está em primeiro lugar dos jogos mais baixados de celular e a empresa é dos mesmos desenvolvedores de Run Race 3D, que era o jogo mais jogado de celular, agora virou esse daqui. Ou seja, a empresa é muito boa e, velho, certeza que esse joguinho aqui é muito bom. É a primeira vez que eu tô jogando também, então bora ver aqui o que tem no joguinho pra gente mudar aqui no nosso personagem. Beleza, ó, dá pra ver que é a mesma coisa que o avatar lá do jogo Run Race 3D, e dá pra mudar a cor do nosso personagem, dá pra comprar skins maneironas igual no outro joguinho, e dá pra fazer a mesma coisa, dá pra deixar mais gordo, mais magro, mais fortão, e dá pra mudar também, ó, as dancinhas maneironas dele. Mas como eu tô jogando agora, comecei a jogar agora, eu não tenho nada de dinheiro. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou assistir um vídeo pra comprar uma skin maneirona e a gente já vai jogar. Beleza, já consegui aqui 200 de moeda pra gente comprar aqui uma skin maneirona, né? Não quero começar apenas com o meu avatar peladão só com as cores, nada a ver. Vamos aqui, vamos escolher... Vamos jogar com essa skin maneirona aqui que eu coloco uma camiseta verde, bora comprar ela... E bora dar um play e bora jogar, só não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora jogar! 3, 2, 1... Começando a partida, a gente segura... Caraca, pera aí! A gente segura na tela e a gente não pode bater nos obstáculos, caraca, velho! Calma aí, beleza! Não! Velho, vai... Caraca, velho, não é tão fácil não! Acelerou, parou. Vou passar ele, hein? Vai, seu besta. Que sabe jogar, cara. E beleza, consegui chegar em primeiro lugar. Era só eu contra outro, cara. Bora para a próxima fase. Bora lá. Tomar cuidado, parou. Acelerou, parou. Não, levei. Calma aí, velho. Não, cara. Foi, parou. Não, acelerou, parou. Ixi, ele foi, velho. Pula logo, ele vai ganhar de mim. Que engraçado. Calma aí, ele se lascou. Agora espera bater e foi. Espera bater e foi, eu vou ganhar. Espera aí. Não, ele vai conseguir, eu consegui. Boa demais, foi por muito pouco, velho. Consegui vencer de novo do Alex. Olha lá, eu contra 3 agora. Eu contra 2 agora, hein. Foi lá. O que será que tem nessa fase? Ai, meu Deus. Caraca, foi. Bati, todo mundo bateu. Parou. Bestão. Não, não, não. Foi. Corre. Cuidado, parou, foi. Não consegui vencer. Por um milésimo de segundo, velho. Por muito pouco. Bora lá. É eu contra o segundo colocado agora, hein. Vamos fazer uma corrida perfeita. Parou. Ele foi. Eu acelero. Para aqui. E foi. Não. Como assim, velho? O cara ganhou de mim. Ele me passou bem na virada, cara. Vamos jogar de novo. Ele foi passando e me ganhou de mim. Aí vai bater igual um besta. E agora eu vou... E foi. Agora eu vou ganhar, né? Boa demais. Mano, o mais engraçado é essas dancinhas no final de cada partida. Olha lá, é igual no Run Race 3D, velho. Tem o level bônus. Vamos ver o que, que é. Vamos coletar moedas. Caraca, velho. Parou, que é isso? Que engraçado, cara. Que engraçado, ganhei 280 moedas. Maneirão demais. Cada avatar deu 10 moedas. Perdi apenas um ou dois. Tô aqui com um monte de moeda. Vamos jogar de novo pra conseguir comprar um avatar maneirão? Bora lá, e essa é a segunda fase, hein? Acelero! Nossa! Levou um monte, velho! Caraca, mano, eu fui loucamente e perdi tudo minhas moedas. Danado, galera. Eu tenho 330 de moeda e já daria pra comprar outra skin maneirona, hein? Essa daqui da abelha, cara. Essa skin que eu quero mesmo, velho. Vou comprar ela e bora jogar com a skin da madeira.
E se você tá gostando, deixa o like no vídeo para me incentivar a trazer mais vídeos aqui no canal. Deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, beleza? Bora jogar. Começou, beleza? Caraca, peraí, eu tenho que parar no meio. Nossa, eu tenho que parar bem no meio, cara. Aqui, certinho. Não levei. Calma aí. Nossa, o cara já chegou, velho. Como assim, mano? Não. É difícil, cara. Ai, velho, eu vou ficar em último lugar assim? Nossa, foi, escorreguei. Os caras não terminaram ainda. Os caras estão aqui, mano. Eu vou ficar em segundo lugar, mas beleza. Não, velho. Perdi, cara. Bora jogar de novo. Bora lá, foi. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Não, velho. Foi. Acelerou, parou. Acelerou, parou. Foi, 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 foi. Escorregou. Vamos lá. Caraca, velho. Tá, agora eu paro aqui. E acelerou, parou. Acelerou, parou. Vamos vencer agora, né? Boa demais. Primeiro lugar com recorde de velocidade, hein? Boa demais. Vamos para, para a próxima fase. E eu contra o segundo lugar. Acelerou, parou. Bestão bateu, parou, foi, parou no meio. E já corre. Escorrega no escorregador. Vem, para pertinho, acelerou, para no meio. Não, mano, calma aí. Vai, parou, parou. Vencemos, velho. Vencemos a partida. Bora para a próxima fase. Agora eu peguei o jeito, a gente vai passar de primeira esse negócio. Fica só vendo, galera. Ó, tem uns jogadores que parecem bem experientes, hein, esse cara aí com essa skin maneirona aqui, hein. Será que é zinho? Olha só, cara. Olha que esperto. Nossa, tá, você tá pensando que você é quem, velho? Eu vou te passar. Foi, não. Não. Meu Deus, muita calma nessa hora. Boa demais, velho, consegui. Bom, os caras tão longe pra caramba, venci fácil. Bora lá, agora é eu contra o segundo lugar. Foi lá, vamos tentar de primeira. Nossa, eu consigo passar duas, velho. Ah! Não! Meu Deus, cara. Pera aí. Acelerou e parou, levei. Pera aí, velho. Acelerou, parou. Foi, foi, deu. Parou no meio, cuidado pra não levar. Podia ter passado duas. Foi duas, foi duas, foi duas. Parou e venci. Boa demais. Olha a dancinha do meu avatar Abelhão. Então se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aqui embaixo nos comentários Abelhão. Por quê? Porque quando você comentar, eu vou dar um coraçãozinho no teu comentário. E se você fizer alguma pergunta também depois do comentário da nossa palavra secreta, eu respondo você, beleza? Bora para a próxima fase, velho. Mano, olha isso, cara. Os caras são muito criativos nas fases. Olha isso, que engraçado. Meu Deus do céu, cara. Ai, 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 levei. No meio, no meio, no meio, no meio. Boa. Eu tenho que parar no meio, então, né? Ai, é de boa, cara. É fase fácil. Ah, mano, levei. Meu Deus, calma aí. Meu Deus. Meu Deus. Correu, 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 correu. Boa. Escorregou. Boa. Meu Deus, e isso daqui, velho? Eu tô em último lugar. Não, calma aí. Eu tenho que ganhar desse cara aqui. Foi, boa. Fiquei em segundo lugar. Agora vai ser a disputa final. Eu contra o Rosão ali, né? Bora lá, hein. Vamos tentar humilhar o Rosão aqui. Ih, rapaz. Foi, foi, foi. Parece que tá mais rápido a impressão. Não! Calma aí, calma aí, calma aí. Aí ele vacilou, né? Ai, meu Deus. Ai! Boa! Escorrega. Agora toma cuidado aqui, hein? Foi, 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 foi. Boa demais. Primeirão, venci mais uma fase. Boa, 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 cara. Fundraiser de bônus level, velho. Agora é a chance da gente conseguir o maior número de moedas possíveis. Ó, eu preciso salvar a maioria dos avatares aqui pra eu conseguir mais moedas, né? Ih, mano! Nossa, cara! Não! Quantas moedas? Só 130? Vamos pegar mais um pouquinho de moeda.
Foi, ai não, velho, perdi um monte de avatar. Calma aí. Ó, eu tenho que passar igual louco. Igual louco. Nossa, velho, deixa eu jogar de novo. Ah, rapaz, é só acelerar aí. Boa, cara, tô entendendo aqui. Ó, dá pra separar eles. Não? Boa, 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 boa. Beleza, 230, hein? Mano, eu tô descobrindo que esse negócio de bônus tem como você conseguir dinheiro infinito, velho. Porque você consegue ficar assistindo o vídeo e jogando. Que legal. Olha lá. Acelerou e parou. Olha lá. É dinheiro infinito isso. Olha lá, cara. Calma. Ih, vacilei. Beleza, tá bom de ganhar dinheiro. Mas pelo jeito você consegue dinheiro infinito com esse modo aí de bônus, porque você vai assistindo o vídeo e vai conseguindo dinheiro bem de boinha. Bora vir aqui. Eu tenho 800 de moeda já. Meu Deus, cara, eu preciso de 2.500 pra comprar aqui o avatarzão forte, cara. E essas dancinhas? Essas dancinhas que são baratas, mas nem tem graça ter essas dancinhas, né? Eu vou comprar essa skin maneirona aqui porque ela é a última e eu gosto das coisas que é fodona, né? Vamos comprar ela, beleza. E seguinte, galera, eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo eu vou comprar a skin. Vocês vão decidir, do magrelo, do fortão ou do gordão. Vocês decidem, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, me seguir no Instagram que tá aqui embaixo na descrição e aparecendo aqui embaixo do vídeo também. Muito obrigado por assistir, aquele abraço, valeu e tchau!